Marina. A senhora sempre canta? Eu sempre cantei, desde os 10 anos. Eu cantava na Candelária. Na Candelária? Lá no Rio de Janeiro. Ah, é a senhora do Rio? Eu sou, carioca. Ah, e a senhora mora aqui? Eu moro há 60 anos, lá na rua Jerônimo Monteiro. Ah, tá. E a senhora canta sempre por aqui? Canta? Não, eu cantava, né? Agora não canto mais. Porque... Fez canto. Ah, a senhora fez canto? Não, eu fiz, mas agora eu sou da Brasil para Cristo. Ah, é? É. Mas e lá, como é que chama a entidade que a senhora participava lá? Aonde? Lá no Rio, onde a senhora cantava? Fez canto, lá aonde Rio. Eu cantava? Eu cantava com os padres franciscanos lá na Dog Novo, na Rio de Janeiro. Ah, na Tijuca. Ah, na Tijuca? É. Ah, sim. É mais música religiosa. É. Mais música religiosa? Colégio. Eu era religiosa. Ah, é? Continua, né? É, agora, eu sempre acreditei em Deus, então eu sou religiosa. Né? Deus está em todo lugar, né? Depois eu saí da escola de samba, a minha família que foi fundadora do Império Serrano, lá no Rio de Janeiro. É. Eu moro lá, a minha família mora tudo no Vaz Lobo, né? Entre Madureira e Vaz Lobo, na estrada Marechal Rangel, lá no Rio de Janeiro. Eu canto assim, quando eu vou na igreja, às vezes o pastor me chama para cantar, mas eu não canto mais. Sabe? Ah, é? Mas eu canto samba, eu canto tudo. Ave Maria, Macumba, tudo. Quando eu cantar, eu canto. Tem uma música que eu fiz para Getúlio Vargas, eu estava no ano que eu vim para São Paulo, em 1954. Eu era do colégio lá das Freiras, do Cadete. Ao Palácio do Cadete. Em frente aonde o Getúlio ficava? É. Aí a senhora olhava o Getúlio e o que a senhora fazia? Jogava beijo pra ele. Eu jogava beijo pra ele. A senhora chegou a trabalhar no palácio? Não, eu era menina, eu tinha 10 anos. Ah, 10. Então, canta pra nós a música que a senhora fez em homenagem ao Getúlio. A Império Serrano. Império Serrano. Mas esse samba não é do Império Serrano, é meu. Ah, então canta pra nós. Uma vez a força e interesse contra o povo condenaram-se novamente, desencadeiam sofrimento. Não se acusam, insultam medo de novo. Vejo de perto aproximar meu fim. Não me combatem, caluniam-me com certeza. Numa perseguição atroz, não me dão direito de defesa. Procuram sufocar a minha voz. É minha ação impedir para que eu não continue a defender o povo como sempre defendi. Sou feliz com profundo desgosto. Sigo o destino que me é imposto. Não querem que eu seja independente. Não querem a felicidade do trabalhador. E aquele povo de quem foi escravo jamais será de ninguém. Aos que pensam que me derrotaram, eu respondo com a vitória. Levo comigo um porém e saio da vida para entrar na história. E saio da vida para entrar na escola. Parabéns, esse samba é meu. Eu fiz quando ele morreu, que eu fiquei muito, muito chocada. Aí eu fiz esse samba em homenagem a ele. Que beleza. Mas nunca gravei, nunca escrevi para ninguém. A senhora tem mais alguma música sua? Não, não tenho não, só tenho essa. Ah, é? Fala de um artista que a senhora gosta.
e artista que eu gosto, hoje em dia eu não gosto de nenhum. Porque é tudo palhaçada. Agora, o que eu gostava mesmo era da Dalva de Oliveira, Marlene, Emilinha Borba, que era do meu tempo. Agora, hoje em dia eu não gosto de nenhum artista. Então, a senhora lembra? Hã? A senhora lembra uma música delas? Da Dalva? É. Da Dalva eu sei um monte. É. Canta uma pra nós. Que será da minha vida sem o teu calor, da minha alma sem os beijos teus, da minha vida sem o teu amor. Teu carinho se juntasse ao meu, eu errei, mas se me ouvires me darás razão, foi o ciúme que se debruçou sobre o meu coração, sobre o meu. Família, parente na área da música? Lá no Rio de Janeiro? Não, eu tenho no samba, né? Agora o Império Serrano, acho que ele tá aí no segundo grupo, porque eu não escuto falar mais. É. Mas minha tia, Dona Eulália, era a diretora da escola, ela morreu, aí acabou o Império Serrano. Qual é o nome da sua tia? Chamava-se Maria Eulália de Oliveira. E ela foi uma das fundadoras? Hã? Ela foi fundadora? Fundadora do Império Serrano, era João Gradinho, Dona Eulália, Sebastião de Oliveira, Mano Fuleiro, eu não sei até o nome dele, chamava Mano Fuleiro. Décio da Viola, Silas de Oliveira. É um dos que eu sei que foi fundador do Império. Que a primeira série do Império foi na casa da minha avó. Depois é que fizeram lá em Madureira e foi para lá, para Madureira. Era no Vaz Novo. A senhora lembra, assim, o samba enredo que a Império cantava? Ah, eu lembro um Joaquim José. Da Silva Xavier, essa eu sei. Pode cantar para nós? Posso. Joaquim José. E eu sei um que é Aquarela do Brasil, que ela é enorme. Era do Silas de Oliveira. Silas de Oliveira. Quer que eu canto ele? Pode, pode. Ah, mas o Joaquim é mais bonito, eu acho. Ah, não é não. Não? O Silas de Oliveira, esse samba tem letra, muita letra. Deixa eu tirar minha mochila. Chama-se Aquarela do Brasil. Aquarela do Brasil. É. Apresentamos a parte mais importante da nossa história. Se não nos falha a memória, foi aonde os grandes frutos notáveis deixaram as suas rúbricas. Através de 61 anos de república, depois da sua vitória proclamada, constituinte. Apesar de existir um forte futuro em 1891, sem causa feita. Teodoro da Fonseca, o pequeno
Você tem que dizer a dona Marina? Nossa senhora, a gente vê uma coisa dessa, a gente fica emocionado. Agora eu vou cantar. Você vê o que é a cultura do Brasil, como que era, como que foi esse Brasil na época dela e que é hoje. Beleza. O que a senhora vai cantar? O bom cabrito não ferra e você ferrou. O pão danado não e você mandou. O bom cabrito não ferra e você ferrou. O que você tem a dizer? Ah, seu irmão, a dizer para a dona Marina? Coisa maravilhosa, coisa linda. Me enriqueci com tudo isso. Funciona a gente, uma coisa dessa. Maravilhoso. Muito parabéns, dona Marina. Coisa linda, hein? Eu canto tudo. A gente quer achar a senhora mais linda. Igreja, macumba, samba, frevo, tudo. Tudo é louvor, né? É. Canta uma de macumba pra gente. Hã? Canta uma macumba? Quem disse que não? Anaê, o derrubarê, o que é que faz de novo? Que mapa, verão, o que faz de novo? Que mapa, verão, Anaê. Muitas emoções. Dona Marina, parabéns. Esperamos encontrar a senhora mais vezes. A senhora é maravilhosa. Tá? Desejo um feliz 2017 para a senhora, para a sua família. Sabe? Muito bom encontrar a senhora. Saber que a senhora tem história da cultura brasileira. Eu conheci Paulo, quem me ensinou a salvar foi Paulo da
Portela e Cláudio Onô. Eu morava na Estrada da Portela, eu tinha 2 anos e minha avó saía lá na Portela. Então ela me levava, quem me ensinou a sambar, porque eu estou usando bengala, mas se um dia tiver um concurso de samba, eu vou mostrar para essa mocidade o que é samba. Que a Regina Casé fica levando aquelas mulheres lá, que elas tiram lixo. Elas não sambam, elas só tiram o lixo do chão. E eu vou mostrar para ela, porque quem me ensinou a sambar foi Paulo da Portela e Cláudio Onô. Cláudio Onô, né? No tempo que era a porta-bandeira era mocinha, tinha Alzira Moleque, Julinha, Dagmar, Betinho. Eu ainda sei o nome de todos aquele povo que já morreu da Portela. Juca Redondo, todo mundo. E quem me ensinou a sambar foi Paulo da Portela e Cláudio Onô.